Caminhão, vai. Caminhão, vai. Caminhão. Caminhão, vai. Fechou, molhado, fechou. Completo, vem. Completo, vem. Caminhão. Completo, vem. Cheio de vaca. 14. 14, gerente. Vaca gorda. Vamos ver a contagem aqui. 5? 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. 1, 2, 3. 5. 9. Beleza, gerente. É, galera, caminhãozão de boi. Saindo. É o momento que o patrão fica contente. Fala, galera! Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo certo, graças a Deus. Galera, eu sou o Carlos Jordan e o vídeo de hoje tá bem top porque é do que nós gosta. Tem caminhão, tem boizão, tem cavalo e tem patrão com dinheiro, galera. Chegou a hora de faturar a grana. Caminhãozão carregado de boi gordo. Arroba 300 conto, 20 boi gordo. Quanto é que dá, gerente? Ah. Arroba 300 conto. Ah. É, boi de 20 arroba, 20 boi gordo, quanto é que dá? Ixi. Faz no celular aí, vamos ver o que, dá pra comprar. Se dá pra comprar as coisas na quer pra tirar print. 6 mil, 120 mil. Será que dá pra comprar as coisas que não tira print no celular? Ah, dá, né? O Morel ia comprar o quê? O Morel, se fosse ele, ia comprar tudo em... Em quê, hein? Em fumo. Tudo em fumo. É. Pessoal, seguinte, o vídeo hoje tá top, legal, porque é fruto de melhoria contínua, trabalho que a gente fez na propriedade. O que, é isso? É, a gente engordou, trabalhou o ano inteiro com esse gado, é um gado de refugo nosso. Vocês viram aí que a gente vai vender agora pra matar, pra fazer grana, certo? O Edmar, ele trabalha dentro do frigorífico lá, e quem comprou o gado foi o Israel. Aí ele veio carregar pra gente o gado. E a gente vai mandar 15 cabeças, 16 cabeças nessa viagem agora. E depois 16 cabeças na outra viagem. Então estamos posicionando aqui. O Morelli já está preparado. Fala, Morelli. E aí, galera? O que, você faria com o tanto de gado desse? Se você fosse vender, você compraria o quê? Boi de rodeio. Você compraria fumo também? Fumo também. É, galera, o Morelli é doido. Mas que tem que administrar certo. Bom, a gente vai fazer mais com menos aqui. Boiada tá aí. Vamos carregar. E quem tem boi? Vai trabalhar. Quem não tiver, senta no sofá e assiste nós trabalhando. Bora lá. Olha o caminhão chique aqui. Eu gosto de caminhão, hein? E aí, boiadeiro? Dá a mão aqui, presente aqui. Qual que é o teu nome? Marco Antônio. Marco Antônio, você tem Instagram? Tenho. Como que é? Esqueci. Ih, então você lembra aí. Galera, o Marco Antônio que vai pagar a gente hoje aí, ó. Fala, Edmar. E aí? Tá bom? Beleza. Firme? Vamos carregar? Vamos. E aí, galera, esse aqui é o patrão nosso aí, que é o homem que manda na gente, manda e desmanda. Vamos carregar a vacada. Caminhão, vai. Caminhão, vai. Caminhão. Caminhão, vai. Caminhão, vai. Caminhão. Quase completo, vem. Quase completo. Fechou, molhado, fechou. Completo, vem. Completo, vem. Caminhão. Caminhão. Completo, vem. Faz completo. Bora, galera, apartando. Caminhão. Caminhão, vamos. É, galera, fazendo uma apartação pra fazer dois lotes de gado. Os boi não vão ficar. Ô Cupim, você não quer mandar todo o fundo? Então vai. Tá entrando aí. Aí, deixa os boi entrar e sorte. Não. Esse gado aí acho que tá pra baixo, não dá?
Não, mas agora tá dando certo. A vacona amarela aí já vai acabando. Essa vaca não vai. Não aperta muito não que vai embora. Deixa eu entrar aqui. Essa vaca não vai, cara. A amarela não vai agora? É 14? É. Mas só mais essas duas aqui, tipo, ó. Duas da frente aqui, ó. Então vai, segura no tronco, filho. Vai, mulher, põe pra entrar. Fecha o tronco. Acabou, acabou. Acabou, boi. Boi. Toca o boi, mulher. É, só na apartação aqui agora. É, galera, carregou. Caminhãozão. Cheio de vaca. 14. 14, gerente. Vaca gorda. Vamos ver a contagem aqui. Aí. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vai. 9, 6. 9. 9. Cinco? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. 1, 2, 3, 5. 9. Beleza, gerente. Manda o pau, breca seco. E é isso aí. É, galera. Mais um projeto concluído. Venda de gado, 14 cabeças indo embora. Ficou ainda o curralzão de elite para mexer e trabalhar nele. Deu um pouco de trabalho, mas não vai trabalhar. Gerente, missão cumprida, mais um lote. Isso aí. Próximo. Acabar com o resto e mexendo. Ficou a boiada que tem que engordar ainda. Boiada. São cumprida, mas é um caminhão de boi gordo. E é assim que eu quero ser, trabalhando e engordando boi. Bom, galera, agora ficou essa boiada aqui. É, galera, caminhãozão de boi. Tá indo. É o momento que o patrão fica contente. E assim a gente vai trabalhando. Mais um projeto concluído. 14 vacas indo para o frigorífico, bem gorda. E projeto concluído com sucesso. Tem mais venda pra fazer. Cupim, vai na cara daquele boi lá pra ele voltar lá, ó. Tem mais venda pra fazer, mais gado pra mexer, mais gado pra engordar. Vai dando certo. Ainda tem que trabalhar. Beleza? Vamos esperar o caminhãozão sair fora aqui, quando entregar o gado. E tudo vai dando certo. Porque a gente trabalha demais. E com humildade, a gente chega em qualquer lugar. E o resultado é do tamanho do seu esforço. O caminhãozão arrumado, galera. É, Cupim, nosso patrão foi embora com todo o nosso trabalho e com todo o nosso dinheiro. Agora vocês aproveitam aí e comem picanha gorda. É, galera, vai lá na casa de carne Soraya, porque vai tudo para Rio Preto esse gado nosso. E é um gado feito sem agrotóxicos, sem criado a pasto, sem confinamento, um gado bem gordo, bem bonito. Vocês viram a qualidade da nossa carne. A gente gosta de fazer e fazer bem feito. Bom,
Seguinte, agora amanhã cedo nós vamos lá para o frigorífico acompanhar a matança, né, Gerente? Isso aí. Ir lá conferir. Será que nós vai arrumar um cupinzão para nós? Ah, tem que arrumar, né? Ou uma picanha. Foi com o Israel lá, aquele rumapo tá bom. É, galera, a gente vai ver se tira uma picanhona ou um cupinzão aí, um cupinzão do boizão. Boizão não, mas da vaca. Pra gente fazer um churrasco aqui na fazenda. Bom, agora vamos pôr coisa em ordem, a casa em ordem aqui, tá tudo bagunçado. Agora chegou a hora de soltar os boi. Já vou fazer uma filmagem dessa boiadinha que sobrou. Que eu já vou mandar pra outro frigorífico. Que lá de cá, em Rio Preto, a gente mata a carne pra vaca, pra mercado interno, pra vender. E os boizão mata em outro lugar, que é pra exportação. Então isso foi tudo jogado que eu fui aprendendo esse longo tempo de vida, de experiência nossa. Beleza? Bom, galera, vamos ficando por aqui. Se você gostou, deixa o like. Se inscreva no canal. Vamos, tamo junto. Muito like, muito vídeo. E até o próximo vídeo, galera. Valeu! Se gostou, dá o like, hein? Bora mexer com a boiada agora. Valeu!